Globo. No Fax tá dando cobertura pra vocês. Bora. Ah, boa, Sly. Boa, Sly. Sly, né? Sly. Save os scouts de mim. Esquerda da torre. Da... Batido. Não para, Spot. Tá eu. Okay. Não para, Spot. Concentra correndo. Fax tá com cobertura. Boa. Entra no térreo. Douglas, não te vejo. Baixa junto com os PA. Oi? Bravo. Junto com o Bravo. Ok, fechando a porta. Já passou com o Bravo? Sim. Já, tamo aqui. Ok, já pode subir pro terraço então. Terraço? Aí, certeza? Limpo. É, não, limpa, limpa, precisa limpar aí eu. Indo pro terceiro. Acho que não. Bravo, reencontra com Alpha 2 e Alpha 3. Fica todos agrupados aqui no momento. Estou terceiro. Luz é amigo. Também. Contato, bot aqui na frente. Batido. Alguém tá atirando em mim, não sei de onde. É da direita. Não é sniper? Não. Parece do prédio, prédio da frente. Prédio da frente, ok. É da frente na rua. Prédio da frente. Contato. É. Então, pode não passar pra direita. Caiu. No fundo aí. Não tô ouvindo. No fundo, no lado que a gente spawnou? Isso, isso. Então, onde viemos? É, escreve player. Vai cair na escada. Tá atrás do caminhão do Bear, à esquerda da rua. Olhando pro outro prédio, tá às 11 horas. Atrás do caminhão do Bear. Tem visual. Tem alguém marcando a escada aqui? Dois tiros, pelo menos. Player no outro prédio, à esquerda. Tem alguém marcando a escada? Escreve player, não é? Eu não tô marcando escada. Prédio de laje? Fica tranquilo, me ouve. Eu tô no primeiro andar aqui, ninguém vai entrar. Na laje do outro prédio? Não, à esquerda do prédio do outro lado. Ah, no chão. Tava no chão. Contato, longe, à esquerda. Visual. Pegou coisa. Esse cara? Não. O da esquerda, full esquerda, era bot, ô Spot. Tá, tem um scav player ainda aí. Tem alguém marcando escada? Coisa linda. Chegando. Boa, Henrico. Bravo, um terra. Ok. Que nome carrapado. Prontos? Sim. Vamos lá, Bravo. Move. Direita ali. Entra. Fui pela esquerda. Todos passaram? Sim. Uhum. Excelente. Visual. Direção ao acampamento ali. No prédio da frente, na Kombi. Direita ali. Passou pra esquerda. Ok. Vai lá. Cuidado é no globo não? Aí, mano. Não. É, lá do globo, aqui nessas portas fica branco, tá? Eu preciso, dá pra ver easy, ó. Vai bater o scav? Peguei. Tem outro. Não encosta na parede, vai. É, não para não, não para não. Parede, não, na direita, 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 direita. Fala a direita. Douglas, vem. Vou, hein? Excelente. Dá cover. No meio, no meio, dois no meio. No meio do pátio. Dois no pátio, hein? Sem visão. Vejo. Ai, tô levando. Sem ver. Tamo preso, toque. Ah. Granada, hein? Pera, jogo. Pode deixar aqui, Douglas, pode deixar. É, tá na esquerda. O granada, eles vão correr. Correram. Atravessando. Bora. Um caiu sem visual do segundo. Um caiu. Ah, velho. Nossa, que susto, mano. Sem
problema, tem problema. Essa mira, mano. Cruta. No meio, no meio. Tem mais um. Vem, meu fax. Joga, fazão. Na esquerda, que na esquerda, na esquerda. Caiu. Faz assim, ó. Faz assim. Caiu. Desculpa, Spot. Sem problema, sem problema. Pronto, Douglas? Sim. Meu susto, hein, 3, 2, 1, corre comigo, Lofax. Vai. Não, era pra você cobrir, né? Mas tudo bem. Tá bem, eu tô dando cura pra vocês. Tudo bem. Esqueci a cura. Alguém trouxe cura? Sobrando? Tem. A gente vai ter que entrar nesse prédio aí, Pedro. Não dá pra ir pelos arame, não, porque... Ou a gente tá indo pro globo. Vai pela frente do prédio. Tem à direita também. Escreve no posto de gasolina. Contato. Algum lugar no posto. Batido. Vem pra dentro, pessoal. Tudo ok, né, Fax? Está aqui. Pessoal, vocês vão entrar ou não? Vocês já estamos dentro. Complexo. Entra. Na frente, entra, entra na casa, entra na casa, vem. Vem. Fica aqui, fica não, dentro. Não, quem tá fora aqui? Tem um na Kombi aqui do lado de fora. É tu, Spot, vem. É com a mochila grande? Vem, Spot. Fica dentro, fica fora. Aê. Cuidado que do globo dá pra pegar aqui, visão, hein. Tá. Aqui dentro. Vamos sair pela direita, pessoal. Pra cá, é. Municio que tem que remuniciar. É, a hora é agora de carregar. Também ganhei aí, Casey, Felipe. Ó o trem, hein. Ó o trem chegou, hein. Nossa, não ouvi. Também não. Eu escutei só um. Atrás. Batida? Aham. Eu escutei a porta abrindo, pensei que foi tu, mano. Não, eu quando eu olhei, eu falei, será que o Ritoque abriu? Não, tá bom. Eu olho o cara de 12 parado. Pode deixar, eu tô olhando. Lembrei do Lucas Lima agora. Tá vindo mais, tá ouvindo? Lucas. Deve ter. Subiu o BPM aí, Ritoque? Ô. Oh. Ritoque, eu preciso que você vá um pouquinho mais pra trás. Vai vir mais um. Tem que ser na raça. Todo mundo com... Melhor... Predador, em vez da gente por aqui, que aqui não vai ter cover na direita. O negócio é a gente sair pela porta principal pra gente entrou aqui, onde eu e o Spot entramos, e tem uns caminhões caídos aqui, a gente vai pra direita e entra no posto de gasolina, tá ligado? Passa por dentro do posto. Vai ficar fechado pelos dois lados. Mas se for pela esquerda, bem atrás do caminhão, dá pra sair. É. A gente consegue. É porque aqui a gente tem um cover ainda da laje, tá ligado? Parte da laje. Direita, ok? Esquerda. Vem, bravo. Batido. Direita limpo. Checando fundo. Tá morto lá, continua pelo... Por aqui. Tô vendo. Mais um morto aqui. Fui eu. Se esquece, ok? Tô vendo o telhado, hein, Estamos vendo. Spot. Vai até o bunker. Eu vou pegar mais pra esquerda aqui, Spot. Pra ver o telhado. Continua movendo. Ok. Vem e toque. Cobrindo. Vamos junto. Pela esquerda, Spot. Vem, continua. Vem. Caça mata limpa aqui. Stack. Aqui atrás. Pode sair e já vamos em direção pro próximo prédio. Pode ir entrando, ó. Bravo e alto. Bravo dentro. Prepara. Não tem nada. Boa noite, Léo Silva. Como é que tá, irmão? Desce, a gente já sai. Fala, Lucas Lima. É, só vai, mano. Travou tudo. 8 minutos. Ok, pronto. Reach. Ah, não era essa. É a outra. Essa aqui. Ele desceu. Tá nem embaixo. Vai ter labs. Logo mais, relaxa. Não, vai ter labs. Ah, e fala pra vocês, ó. Tem essas caixas aqui? Ô, Predas. Tem umas caixas aqui que abre, tá? Chave RB, ó. Já levaram. É. Acho que é, pegam. É, market key. Aonde que caramba. É? Aonde você achou ela? Prédio branco. Em jaqueta. Ah, boa. Voltando. Labs com a case? Pode ser. Vamos pensar. Tamo vendo? Tamo vendo. Ah, tá.
Não, o prédio branco, você tá falando, tem vários. Só não, aquele perto do trem lá. O trem entra na estação de trem à toa. Só lixo. Ah, tá. Levando todos os lixos de Tarkov. Tá faltando um. Eu. Chegando. Tô no final da última sala aqui. Checou o cofre, hein? É, então. Tô vendo isso agora. Tem menos 4. Achei um livro. É bom? Uns 10, 15 mil tá ótimo. Stack. Deixa eu me lembrar que eu vi deu ruim. Ah, acontece, mano. Não dá pra ganhar tudo, né? Já pegou, né? O cara, eu tava ajeitando aqui pra pegar. O que, a lanterna? Não, caraca, Spot. Não foi Spot, mano. Spot... Não fui eu não, não fui eu não. Não, não foi não. Você, sim, senhor. Não, vem não foi não. Tentar jogar pro Spot. Vem cá, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Hã? Tá aqui, ó. Olha, vem cá, vem cá, vem cá. Vê se fui eu, vê se fui eu, vê se fui eu. Não. Ali. Na, aqui. Ó, na live. Pode ver. Vê se não foi, vê se não foi ele. Vê se não tá na mochila dele. Duvido. Olha na mochila dele. Olha na mochila dele. O Spot pode ser Zé Lutinho, mas ele é um Zé Lutinho honesto. Vambora, senhor, vai. Vê se não tá na mochila dele. Eu vou ver a mochila dele. Ah, vambora, tô te falando que não fui eu, mano. Tá louco, é meia hora. Só procurar essa mochila aí, mano. Esse cara é foda, né? Uma mochila de bombeiro. É mais rápido que o olho, né, meu? Eita, que dá umas travadas boas. O homem do saco. Chato. Aí, com esse bigode e esse mochilão. Ah, mano, 2 minutos, hein? Mas na moral, com esse bigode e esse mochilão, que nem falaram no chat aqui, tá parecendo o homem do saco, mano, do seu Madruga. Chegar ali gritando, chapéu, sapatos, roupa usada, quem tem? Prepara. Quem correu? Fui eu. Stack. Rich, vai. Vai, pode vir. Esquerda, ok? Direita. Último homem, Spot. Passei. Olha na a lateral do prédio. Vamos. Pode ir, pode ir, pode ir. Vamos, 1:40. Só confirmando. Extraindo. Ele vai extraindo. Todo mundo extraindo. Extraindo. Ih, não, mano. Não consigo extrair, velho. Colete, ô. Ah, mano, colete. Nossa, mano, não consegui. Você nunca vai aprender. Ah, mano. Não, eu tava sem colete, na real, já. Eu tava com um pet tático. Só queria dar mais emoção pra vocês. Esse finalzinho não tem muita emoção. Ia ser legal você chegar e falar assim, putz, esqueci a paracote. Tá dublado o Tarkov, tem um update, mano. Nossa, ia rodar, era só chorar. Update, chorar não, mano, né? Pô. Era só jogar os itens no canto e sentar. Um minuto e 30 dá pra lutear muito, irmão. Um pouquinho fraco, hein? Achei que foi. Melhor arma pra quem tá começando, mano. Melhor loot, melhor mapa. Ação toda. Custom. Shortline. Shortline não. Custom e... Devagar, né? Interchange. Foi meio devagar. Essa foi, não, deu uma, não deu um tiro. De que novo. Isso? É. Às vezes dá isso, mas às vezes acontece. Eu matei 5, mas só escreve. Olha pra cima e dá uns